马法当，走马法当，马法当，哎呦马法当。Olá, sou o meu nome é Mamadan, eu vou ser o vosso anfitrião nesta série de episódios em que vos vou ensinar o segredo de como ser urbano. Hoje o programa é sobre arte de gravar, eu vou vos ensinar alguns truques para serem mais sucessivos. Mas antes disso, vou-vos ler um poema que escrevi lá na presa. Do pátio para as celas, é um caminhão, mas nada custa tanto como ser rabado por um perdão. Vamos então analisar em que tipo de situação se pode pedir. Primeiro, presta atenção no vítima meu. Tens de olhar no olho do cabresco. Por exemplo, nesta situação. Oh, garoto homem, anda cá, anda. Vá, orienta-me o olho para tomar sangue, foda-se. Aqui, temos de ter em atenção várias reações fisiológicas, como a sudação e a dilatação da pupila. Nesta situação pode dizer, estou a pedir para não ter roubado, olha que eu tenho com prisa, meu. Olha aí o tamanho do bíceps, você rasga e massa, meu, anda lá. É seguro que o menino vai dar tudo o que tem, e quando der é preciso oferecer ganso, ou recitar um poema para ele ficar amigo, e der rascar, e quê? Mas nesta situação é uma coisa diferente, aqui vou-vos mostrar quando as coisas dão por torto. Dá-me a tua guita, doce. Se a vítima apresentar agressividade, o melhor é ir embora. Outro tipo de situação que pode ser fodida é quando encontramos os meninos lá do bairro que já não orientam nada e não nos podem usar, por exemplo. Menino, orientei um euro para comer uma entremeada, meu. É, mas não, não tenho nada, não, sério, não só, tenho. Só tenho mesmo guito do café, não meu. Não tenho, sério. Ei, meu, foda-se, meu. Agora estava dando barraco, meu, não chegou o jeito da renda, meu. Tenho lá o pitel, não tenho sequer gás para cozinhar, meu. É isso, eu tenho mesmo uma laranja, meu. Quero uma laranja, menino. É pá, não, mas deixa estar, já comi para uns 30 laranjas, vós. O quê? Não quer laranja? Oh, isso come é para ti. Cabelo, cara de bom. E pronto, por hoje é tudo. Vamos despedir, vou recitar um poema que escrevi lá na prisa, que é... Oh, passeando no pavimento, tens de ter cuidado para não pisar excremento. Se puseres o pé na merda, pego na tua cabeça e bato com a minha perna. Sou uma fadã. Sou um galã. Sou o homem da manhã. Mafadã, homem da manhã. Sou galã. Mafadã.